é pra mostrar como é que eu faço na ilha. Quando eu começo a balançar, as minhas matracas têm as batidas diferentes. Tem muita gente querendo me copiar. O segredo está no balanço do meu maracá. Olha, cantador, eu vou te avisar. Não comece nada que não possa terminar. Obo! Cheguei, foi pra mostrar como é que eu faço na ilha. Quando eu começo a balançar, as minhas mandacas têm as batidas diferentes. Tem muita gente querendo me copiar. O segredo está no balanço do meu maracá. Vamos! Adô! Posso terminar. Olha, cantador.